Yeah. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine. Olá, meus lunáticos, mais um Lili na cozinha para vocês. E hoje eu vou trazer uma receita simples e fácil aí pro lanche da tarde. Roncombole salgado com massa de pastel. E aí, vão querer aprender a fazer esta maravilha? Vem comigo aí que eu vou te ensinar. Roncombole com massa de pastel, a gente vai precisar de uma massa de pastel, tá? Essa aqui tem 400 gramas, um rolinho. Queijo. Tem 250 gramas de queijo, 250 gramas de presunto e uma gema de ovo. Então, vamos começar a montar o nosso roncombole com massa de pastel. E agora vamos lá começar a montar o nosso pastel. Primeiramente, vai dar um pouquinho de trabalho aí. A gente vai abrir a massa, tá bom? Se eu conseguir achar a ponta, pra gente poder abrir essa massa. Ai, que demora! Mas demora assim, mas a gente consegue, tá? Vamos lá. A gente vai abrir a massa na superfície, uma quantidade que vocês queiram, tá? Super fácil. E vamos começar aí a rechear a nossa massa de pastel. Eu usei presunto e queijo, mas vocês podem colocar presunto, queijo, tomate, certo? Fique aí a preferência de vocês. Então, eu coloquei em toda a massa. Se vocês quiserem fazer mais comprido, vocês fazem. Eu fiz, no caso, dois, certo? E fui arrumando aí os ingredientes. Yeah. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded in my truth for some Robins. And he's playing Batman, Fatty's gonna rob him. I got the Glock in my Robin. 17 shots, no 38. Yeah, I got the Glock in my Robin. 17 shots, no. Desculpa, pessoal, mas eu fiz assim. Eu passei manteiga na forma. Você pode usar um papel manteiga, tá? E dei uns cortes com a faca, passei gema de ovo e polvilhei orégano. E agora eu vou levar ao forno pré-aquecido, tá? A 180 graus, até dourar o nosso aí roncombole salgado. Então, vamos lá levar ao forno. E depois de assado, o nosso roncombole ficou assim, tá? Fica pronto rapidinho, de 15 a 20 minutos, mais ou menos, forno 180 graus, certo? E agora eu tô partindo pra vocês verem como fica por dentro, ó. Fica muito saboroso, muito gostoso. Se vocês quiserem colocar tomate, pode também, certo? Eu quis fazer só com presunto e queijo e ficou uma delícia. Bom, meninas, pro lanche da tarde, essa maravilha é super boa aí pra animar as crianças, tá? Então é isso aí. Mais um Lili na cozinha pra vocês. Se vocês gostaram de mais um vídeo, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, tá? E dar seu like aí. E até o próximo vídeo. Beijo, beijinho, fico com Deus. Bye, bye. Que eu fui.